Bom, eu tive que ligar aqui para fazer um comentáriozinho a respeito desse replay aqui, que a tirolesa ficou pregada na cabeça, que nem um imã. Bom, era só um comentário que eu tinha a fazer. Foi a única kill que eu fiz nessa partida, duo. Primeira vez que isso acontece e. Então eu aproveitei para deixar registrado aqui. E aí depois a gente perdeu, a gente não conseguiu. A gente não conseguiu concluir essa partida, mas foi uma kill que eu fiz. E foi até engraçada porque o cara ficou pensando também no que ia fazer e eu também fiquei pensando no que ia fazer. Então eu pensei mais rápido, eu fui mais esperta que ele. Então, era só isso mesmo o vídeo.